Olá, alunos da EJA. Bem-vindos a mais um Ciências no dia a dia, o nosso projeto das sextas-feiras, né? Que tem a ver com um estudo das ciências, mas com um olhar diferente, né? Onde a gente vai pensar em arte, a gente vai ter curiosidades, a gente vai tentar interagir pensar, o que que é literatura, o que é que ciência, o que é que cultura tem a ver com tem tudo a ver ou será que é tudo tão diferente assim, né? Então a gente vai, nesse momento, sair da caixinha, né? Olhar as ciências de um outro lugar, tá bom? E aí, para começar, nós temos o nosso primeiro quadro, né? Que é Ciências, Arte, Cultura e Literatura. Hoje, a gente vai continuar com os nossos objetivos, né? De utilizar diferentes linguagens seja ela verbal, corporal, visual, sonora, digital bem como os conhecimentos das linguagens artística, matemática e científica para se expressar e partilhar informações, experiências, ideias e sentimentos em diferentes contextos e produzir sentidos que levem ao entendimento mútuo. Além disso, nós temos como objetivo nesse primeiro momento, né, de valorizar e fruir as, as diversas manifestações artísticas e culturais. É, das locais, das mundiais, e também participar de práticas diversificadas da pro produção artístico-cultural. Então, a gente, nesse primeiro momento, a gente vai misturar ciência e arte, tá bom? E aí, né, nessa mistura de ciência e arte, é, eu vou apresentar para vocês uma outra competição, lembra que na nossa última aula, né, no nosso último momento, falando sobre ciência, arte, cultura e literatura, nós vimos, né, aquele concurso de fotos de animais engraçados, né? É, hoje, a PRO está aqui trazendo uma outra competição, certo? Só que são, é uma competição é, feita de fotomicrografias, ou seja, né, são fotografias retiradas, né, através de imagens, de microscópio óptico, tá bom? Então é muito mais ciência e também muito mais arte, tudo aqui misturado nesse momento, tá bom? É essa competição anual de fotomicrografia, né, a Small World? É, ela é uma competição da Nikon que começou em 1975. Olha quanto tempo tem, né? De imagens e de é, visualização de arte no microscópio através dessa competição, né? É como meio de reconhecer e aplaudir os esforços daqueles envolvidos com a fotografia através do microscópio óptico. Desde então, o Small World se tornou uma vitrine líder para fotomicrógrafos da mais ampla gama de disciplinas científicas, tá? Então, aqui é o site, certo? Onde a gente vai conseguir, e hoje eu vou mostrar para vocês, onde a gente consegue observar todas essas é, fotografias campeãs, né? E também nós vamos ver é, animações, né? Vídeos animados dessas, é, dessas fotografias também em, e dessas observações em microscópio óptico. Tá? Essa, com, esse concurso, né, Small World, ele é uma competição fotográfica mais pro, proeminente do mundo para imagens através do microscópio, tá? É composto por dois concursos separados: um que é, mostra as imagens, né, essas fotomicrografias, e um outro, né, é, colocando imagens em movimento, tá? E é, essas imagens, elas ainda obtidas através de um microscópio, né? E é, essa Small World in Motion é para filmes. São filmes curtinhos, mas também de imagens, né? De lapsos de tempo, através, é, obtidos também através do microscópio óptico, tá? E todas essas duas competições são patrocinadas pela Nikon, tá bom? E aí, a cada ano, 20, os 20 principais vencedores são exibidos em vários museus e centros de ciências nos Estados Unidos e Canadá, e muitas dessas imagens vencedoras, elas também aparecem em capas de revistas científicas e de indústrias de prestígio. Olha que interessante, né? Então aqui a gente observa realmente essa conexão de museus, né, da arte com a ciência, tá bom? Então, agora a gente vai observar né, os ganhadores, né, as 20 principais fotos, os 20 principais ganhadores das imagens né, dessas fotomicrografias tá, do ano de 2021. E eu vou aproveitar para mostrar para vocês o site. Se vocês tiverem curiosidade, vocês podem pesquisar na internet, ele é gratuito, vocês vão ter acesso tanto aos filmes curtos quanto. As imagens, né? As fotomicrografias aqui. É muito interessante. Vale muito a pena conferir. Então, eu vou parar aqui o compartilhamento dessa tela. E vou compartilhar com vocês, tá? A imagem do da competição da fotomicrografia, tá bom? Agora, né? Vocês vão conseguir observar, né? Já começam a observar aqui todas essas. É, os vencedores, tá? Aqui é o primeiro lugar de cada ano, ok? Então a gente tem desde 2021 as imagens. Olha como elas são bonitas, são bem feitas, né? Tem luzes e cores tão diversas, né? E todas elas relacionadas à ciência, desde de 2021 até, né? A mais antiga, 1975, tá certo? Tem aqui muita foto, tem aqui muita coisa interessante para vocês conhecerem, para vocês descobrirem. Mas, né, por conta do nosso tempo também, a gente vai observar apenas os vencedores, alguns, né, algumas imagens dos vencedores deste ano, no ano de 2021, tá bom? O que, que vocês imaginam? Ó, primeiro lugar, segundo, terceiro, quarto, quinto, né? Então, o que, que vocês imaginam que seja essa imagem? Vamos descobrir. Então, quando a gente olha mais de perto essa imagem, essa imagem aqui, né, tem a descrição. Primeiro lugar, concurso de 2021, né? É o tricoma, que são esses apêndices branquinhos. Isso é de uma planta, tá? E os estômatos que são esses poros roxos em uma folha de carvalho ao sul. Olha que lindo! Então, esses roxinhos aqui são os estômatos que são responsáveis, são as estruturas responsáveis pelas trocas gasosas nas folhas, tá? E esses tricomas em branco. Olha que imagem linda, não é? E aqui tem o quem foi, né? O fotógrafo, então, Jason Kirk, e todas as características e descrições dessa, dessa foto, tá ok. Então, o que a gente observa aqui? A gente vem para os 20 principais ganhadores e aí consegue observá-los, tá? Tem as menções honrosas, as imagens de distinção e quem foram os juízes, né, desse ano que separaram e selecionaram e escolheram as 20 melhores fotos, tá bom? E aqui, essa segunda imagem, o que vocês acreditam que seja? Essa segunda imagem é um dispositivo microfluídico contendo 300K, é, 300 mil neurônios em rede em duas populações isoladas. Então aqui são neurônios. Olha que lindo, né? Vamos ver uma próxima foto. Ah, e essa aqui, o que vocês acham que é? Parece de o quê? Será que é de um escorpião? Será que é de um caranguejo? O que será? Que é essa imagem? Olha só, perna traseira, ou seja, de trás, garra e traqueia respiratória de um piolho. Olha só, né? E aqui, ó, é o nome científico desse piolho, tá? Hematopinus suis. Tranquilo, então? Estão gostando de fazer esse passeio aqui a gente observar? Mas minha próxima só tem sobre seres vivos, não tem nada de, tão diferente assim. Não tem, tem coisas diferentes que é o que a gente vai ver agora. Essa 18ª imagem. Então, quem ganhou no 18º lugar, né? O que, que vocês imaginam que seja isso daqui? Isso daqui são, é um cristal de sal de mesa. É um cristal, né? Então, de sal. Olha só que lindo, e é uma micrografia. Não é mais um ser vivo, né? Mas a gente consegue observar as cores. Olha a qualidade dessa imagem. Tudo isso conta. E tudo isso também é arte. E as missões rosas? Ah, sim. Vou mostrar para vocês essa estruturinha aqui, ó. Aqui é a veia e as escamas da asa de uma borboleta. Uai! Borboleta tem escamas? Sim. Olha que linda essas escamas. Da asa de uma borboleta, tá bom? E agora vamos ver algumas menções horrosas. O que, que são as menções horrosas? São aquelas imagens, né? É, que são muito bonitas, mas não ficaram entre as 20, tá? É, as 20 escolhidas, né? As 20 selecionadas para esse ano. E aí a gente consegue ver algumas imagens aqui também, certo? Dessas. É, dessas menções rosa, tá? Isso tudo é só do ano de 2020. Olha essa imagem aqui. Um inseto, tá vendo? E aqui as antenas desse inseto. Olha que lindeza, né? Que diferente, que exótico, tá? Então, essa imagem, ela ganhou menção, essa fotografia, né? Ela ganhou menção honrosa. Foi muito, bem, muito bonita, muito bem posicionada, com uma boa iluminação, mas não ficou entre as 20 é, escolhidas desse ano. E tem umas imagens de distinção, que são imagens bem interessantes. E eu vou trazer aqui para vocês essa imagem. Olha só o pólen né, de algumas flores que a gente é, observa por aí, como é que é ele no microscópio, né? Olha só, aqui é uma imagem de é, grãos né? Diantera e pólen de, uma, de um arbusto da ave, de um arbusto ave do paraíso, né? O nome da, da planta, desse arbusto é ave do paraíso, certo? Então olha só que coisa linda. Essa estrutura toda aqui, tudo isso em amarelinho são pólens. Muito bonitas as imagens, né? Gostaram? Então, calma que tem mais. Agora a gente vai observar quais são as, os filmes lembra que a Pró falou que são dois concursos né um apenas das fotografias e o outro né da é, de filmes curtos né então nós vamos ver agora um pouquinho dessa competição de vídeos e aí na competição de vídeos também a gente observa aqui só que a competição de vídeos começou em 2011 certo nós vimos várias coisas interessantes mas aqui são cinco é, os cinco primeiros colocados, tá bom? E a gente vai ver o do ano de 2021, certo? Nessa primeira imagem aqui ou nesse primeiro vídeo, vocês vão ter é, a possibilidade de observar uma microfauna de um intestino de um cupim. Ou seja, isso daqui é um intestino, é o que, é, que tem dentro do intestino de um cupim. Ah, que interessante! E por que tem toda essa microfauna? Normalmente os cupins eles se alimentam de quê? De madeira, né? Mas eles não são é, os responsáveis, eles não conseguem digerir sozinhos a celulose. Eles precisam de outros seres vivos, né? Protozoários normalmente, que auxiliam nessa digestão, tá? E aqui a imagem desse dessa microfauna, desses seres vivos dentro do intestino de um cupim. Olha que interessante, que diferente. Olha para esses seres vivos aqui, esses protozoários aqui. Hum. E aqui a gente vê os outros cinco colocados também. Mas eu vou chamar a atenção de vocês para as menções honrosas, tá? Dentro das menções honrosas, também dos vídeos, né? Desses filmes curtos, a gente vai ver agora um inseto, um mosquito botando ovos, ó. Pondo seus ovos. Sobre o que, Pró? Sobre a água. Olha que interessante essa imagem. Olha só como é que os mosquitos, né? No caso aqui, um mosquito fêmea pondo os seus ovos, tá? Então, realmente, eles põem ovos. E aí que se a gente vai pensar no mosquito da dengue, né? que é uma outra espécie, mas que também faz a postura dos seus ovos, tá? Sobre a água. Olha a importância da gente entender que esse processo ele realmente acontece, né? Não é uma ilusão de ótica. E aí, depois desses ovos, eles vão eclodir e as larvas vão se desenvolver dentro da. Interessante, né? Gostaram? Acharam interessante também? Eu desejo que sim, porque eu adorei conhecer um pouco mais dessa competição e ver imagens e filmes tão bonitos e tão bem feitos, né? E micrografias com é, é, imagens de estruturas muito microscópicas, né? Muito pequenininhas. E isso é bem interessante. Isso é ciência e é arte, tá? Eu espero que vocês tenham gostado tanto quanto a pro. Agora a prova é parar essa, esse compartilhamento aqui e a gente vai voltar para o nosso slide, tá certo? E aí, no nosso slide, a gente vai para uma outra etapa da nossa aula do nosso projeto Ciências no Dia a Dia, tá bom? E aqui, o que acontece? Nós vimos, né, essas 20 imagens do concurso de 2021 das fotomicrografias, vimos também, né, os vencedores anuais... Do, dos filmes, né? Curtos, também utilizando o microscópio óptico para isso, né? E aí, eu desejo que nos próximos encontros vocês tenham gostado desse, se inspirem e tenham ansiedade aí para os nossos próximos encontros, que vai ter um pouco mais de ciência, de arte, de cultura, tá bom? E agora, a gente vai para o nosso momento, né? Você sabia? E esse você sabia de hoje, ele é bem interessante. Você sabe por que o milho vira pipoca? E aí? Por que, que o, milho, o milho vira pipoca? Como é que isso acontece? Você sabe aí de casa? Se você sabe, já tá craque, né? Já não tem muita novidade aqui. Mas se você não sabe, é bem legal. E tem muito a ver com ciências, tem muito a ver com biologia, tem muito a ver com física. E a gente vai entender por quê nesse momento da nossa aula. Para lembrar, o objetivo né, desse quadro aqui no nosso projeto Ciências no Dia a Dia é o quê? Exercitar a curiosidade intelectual e recorrer à abordagem própria das ciências, incluindo a investigação, a reflexão, a análise e crítica, a imaginação e a criatividade para investigar causas, elaborar e testar hipóteses, formular e resolver problemas e criar soluções, inclusive tecnológicas, com base nos conhecimentos das diferentes áreas. Então, para exercitar essa curiosidade de vocês, vamos descobrir por que que o milho vira pipoca? Para isso a gente precisa entender que o milho, ele não é único, ele não é igual em todos os lugares e não existe só um tipo de milho, tá? Nós temos uma variedade muito grande de milho já existem mais de 200 tipos de milhos diferentes. Para o milho da pipoca, né? O milho que utilizamos na pipoca é dessa espécie, né? Zea Zé, Zé é everta, tá? E é, esse milho ele tem algumas características muito especiais e são essas características que permitem o milho virar pipoca, tá? Então, não é qualquer milho que a gente consegue transformar em pipoca. Então, normalmente, o milho que a gente usa, por exemplo, para é, cozinhar, né? Ou assar na brasa, normalmente não é esse milho que a gente utiliza para fazer o, o milho da pipoca. Por quê, minha pró? Porque o milho, né? Dessa espécie aqui específica. Ele tem um percentual de água no interior dele desses grãos que é de aproximadamente 15%. E essa quantidade de água que existe dentro de cada um desses grãozinhos é, é a quantidade, vamos dizer assim, perfeita, ideal para o surgimento da pipoca, tá? Então vão existir é, outros tipos de milhos, né, que vão ter outras porcentagens de água no seu interior e isso faz com que é, não permita que esses outros tipos, né, ou não facilite que esses outros tipos de milhos, eles possam virar pipoca, tá? Uma outra característica dessa espécie é que também a sua casca, a casca desse milho, desse grão de milho, é mais dura e resistente que a dos outros tipos de milho, tá? Então guarda essa informação, aqui é a informação biológica, tá bom? Da característica do milho. Certo, que é um ser vivo. Lembrando que é uma planta, né? Vem de uma planta, vem de um ser vivo. É a semente de é, um ser vivo. E aí a pipoca ela tem uma relação muito grande com a física. Por que, minha pro? Porque no processo de estourar pipoca estão envolvidos os seguintes conceitos de física: transferência de calor mudança de fase ou de estado físico da matéria e diferença de pressão. Então são conceitos da física que a gente vai precisar, certo? Trazer para nossa realidade aqui para a gente entender. Por que, que o milho ele consegue virar pipoca, né? Ele estoura em pipoca. Tá bom? Primeiro, né, como é que a física explica o que acontece com o milho para ele virar pipoca? Primeira coisa é que ao fornecer calor, ao grão, né? Normalmente a gente coloca esse grão na panela, não é verdade? A temperatura da água em seu interior, então a temperatura da água que está aqui dentro do grão do milho, certo? É elevada, aumenta, até que ela sofra ebulição. Lembra o que é ebulição? É a saída do estado líquido para o estado gasoso, certo? Transformando-se então em vapor. Então começa a formar vapor d'água dentro desses grãos de milho beleza e aí o que é que acontece no interior do grão além da água existe uma quantidade de amido em estado sólido que com o aumento da temperatura torna-se gelatinoso e tende a se dilatar então o que é que acontece aqui dentro desse grão de milho tem a água que quando a gente coloca na panela e aumenta né e liga o fogão o fogo o que é que acontece essa água que está dentro do grão de milho começa a evaporar, desculpa, começa a entrar em ebulição, né? E aí vai se transformar em vapor. E além disso, o amido, né? Que é aquela substância essencial para o armazenamento, aquele carboidrato essencial para o armazenamento de energia e de nutrientes, né? Essenciais para as plantas. Ele começa então a também mudar o seu estado. Por quê? Porque ele deixa de ficar sólido e começa a ficar gelatinoso, certo? Tendendo o que a se dilatar, a aumentar o seu tamanho. Beleza? E aí então, o que, que acontece no terceiro momento, né? A pressão exercida pelo vapor de água e pelo amido chega a ser maior olha a comparação maior que a pressão interna de um pneu de carro. Então, é muita pressão dentro desse grãozinho de milho, certo? E essa pressão, ela é importante, por quê? Porque é a partir dessa pressão exercida pelo vapor de água e pelo amido dentro do grão de milho que vai fazer com que a casca, lembra que, ela, que era uma casca rígida, dura? Que essa casca se rompa, né? Então, ele rompe a dura casca do milho. E aí, quando isso acontece, o amido de milho. Que é que estava meio gelat, gelatinoso, ele se solidifica, ele fica é, no estado sólido, por quê? Porque ele entra em contato com o ar, certo? Com o ambiente. E aí transforma-se na espuma branca que a gente come, certo? Alguns grãos, e aí tem um detalhe, né? Mesmo sub, grãos de milho, mesmo submetidos a altas pressões e alta temperatura, desculpa, não se transformam em pipoca. Por quê? isso pode ser porque na casca pode ter fissuras, né? Pode ter alguns rasguinhos que aí esse vapor de água, né? Ele vai todo embora e aí não consegue exercer a pressão necessária dentro da casca, né? Dentro do grão. Além disso, pode ter uma quanti quantidade insuficiente de água dentro desse grão. Isso são possibilidades para a gente às vezes observar que tem milho, né? Tem grão de milho que não estoura da pipoca. Então, quando a gente observa aqui, né, vê todo esse processo acontecendo, o que, que a gente vê? Houve um aquecimento desse grão, né? E aí esse grão aquecido, ele sofre uma mudança de fase, né? Por quê? Porque existe água dentro desse grão de milho, e essa água vai fazer com que haja o quê? Vai fazer com que haja uma mudança de fase dessa água, de sair do líquido para formar vapor de água. E aí quando esse vapor d'água ele é formado, né? Ele começa a exercer uma pressão, né? Como se estivesse empurrando uma força, certo? Contra a casca. E além disso, o amido, né, que estava sólido, ele também se dilata e ele muda o seu estado físico da matéria, fazendo com que essa pressão aumente. E aí, quando essa pressão aumenta e chega a um ponto já insuficiente, o que, é que acontece com a, com a casca? Ela se rompe. E aí, quando acontece o rompimento dessa casca, da casca do milho, aí então, que é o estourar da pipoca, né? Esse amido ele se solidifica, porque ele entra em contato com o quê? Com o vapor de água, ou oh, desculpa, com o ar aqui do ambiente, certo? Tranquilo? E agora a gente vai ver um vídeo, né? Rapidinho, bem curto, mas que ele vai mostrar exatamente esse passo a passo que a gente foi estudando. E a gente vai ver bem interessante todo esse processo, né? De aumentar essa temperatura do milho. E aí então essa casca se rompe, sai de dentro dessa casca desse milho, né? Mamido, que está inicialmente meio gelatinoso. E aí, então, ele se solidifica, por quê? Porque ele entra em contato com o ar daqui do ambiente, certo? Então a prova vai parar rapidinho aqui o nosso é, slide mais uma vez, certo? Para a gente poder observar esse vídeo, tá bom? Vocês conseguem observar aqui? Agora a gente vai ver todo esse processo, tá? Essa estrutura aqui, ó, ela tá aquecendo, certo? O grão de milho. Viu que saiu vapor de água? Olha bem devagarzinho. E aí a gente consegue ver que o amido, ele né? Sai nessa forma, irrompe nessa forma gelatinosa, e em contrato com A, o que, é que acontece? Ele vai entrar, ele vai se solidificar novamente, certo? Formando essa espuma solidificada, que é o que a gente come, que é a pipoca, né? E aqui são formas diferentes, porque são grãos de formatos diferentes, tá? Gerando essa pipoca. Aí, estão gostando da nossa aula? Está sendo interessante? Agora a gente vai finalizando a nossa aula, tá bom? Eu vou aqui apenas dar tchau para vocês, agradecer que vocês tenham nos acompanhado e me acompanhado até aqui, né? Fiquem ligados porque nós vamos ter mais momentos assim, mais dicas, né? Mais curiosidades. E qualquer dúvida, entre em contato comigo pelas redes sociais. Eu agradeço, peço que vocês se cuidem. Lembrem que a gente ainda está em momento de pandemia, a gente ainda precisa usar máscara. Quem puder se vacinar, se vacine, porque é um pacto coletivo, é um cuidado que nós precisamos ter, todos nós juntos, né? Para superarmos esse momento, tá bom? No mais, eu fico aqui, agradeço e tchauzinho.